Ole, happy with the win? Yeah, for sure. It feels great, and finally a win. It's been amazing to come here. I really, really enjoy this rally, and yeah, the stages are fantastic. So we had some really good practice for the WRC here in Portugal later this month. So we made some steps with the car, and for sure the driving also was good to get some practice. I haven't driven on gravel in like 7 months, so it's been a while, but it was perfect to get this practice in front of the WRC later. And the lessons that you learned here in this rally, what can you bring for the next stage? Well, we did a lot of testing with the car, and we got some positive answers, and also some answers that we know that we need to test a little bit more. So it's a combination of that, and also the driving, to get some practice on the driving and get back into the rhythm. And I must say, I feel really ready for Portugal now. Okay. How do you rate the Portuguese driver and the Portuguese championship? I must say it's a really high competition here. It's a lot of drivers that are up there, and it's really close, you know. It's just small tenths and seconds here and there. So I must say I'm really impressed on how high the competition is here. And some countries you have maybe one or two that are really fast, but here you have a lot, so it's that's good. Okay, thank you very much and congratulations. Pepe, contento com esta prestação? Sí, a verdade que foi rally muy bueno para nosotros. Aprendimos muito do carro, do novo copiloto, do novo equipo. Segunda posição, sempre me gusta ganhar, mas é o que há e temos que seguir melhorando com o carro e preparar o melhor possível o Rally Portugal. E as diferenças entre este e o carro C3? Sim, há muitas diferenças, a verdade, que fiquei muito surpreendido já no primeiro dia de testes, e é um carro que me encanta, que faz tudo o que eu quero e direto. Mais contente com este? Sim, acho que sou mais rápido, vou ter a facilidade de conseguir esses tempos mais fácil e creio que ainda tenho muito margem de melhora. E gostaste do rally? O rally? Rally top, como sempre, por esta zona de Portugal é como Disneyland para mim. São tramos tops, desejando já que chegue o Rally Portugal. Ok, muito obrigado. Obrigado. Ricardo, excelente prestação, uma boa vitória, balanço do rally. O balanço do rally foi muito bom, é claro, né? Termos uma vitória é sempre muito importante. Trabalhamos para isso, esforçamos. Eu, o Zé, a ARC, claro que a Skoda também o fez por isso, né? Porque fez uns aparelhinhos no carro, e esses upgrades que fizeram fez com que eu me sentisse mais à vontade. E pronto, e temos o resultado aí, temos a nossa vitória. O segredo desta vitória? Atacar sempre ou houve alguma gestão pelo meio? Praticamente atacamos sempre. Só no último troço é que nós tivemos a corrigir notas antes de entrar para o último troço. Fomos ver o vídeo da passagem anterior, tivemos a corrigir notas e tínhamos feito alguns erros na passagem anterior que fizeram com que a gente perdesse algum tempo. E agora nesta passagem, claro, com esses erros corrigidos, com excessos ao fim e ao cabo, nós conseguimos tirar 16 segundos ao tempo que tínhamos feito da passagem anterior e conseguimos vencer o rally. E agora daqui para a frente, uma luta renhida, não? Claro, isto é sempre uma luta renhida, a nossa concorrência é forte, mas claro, assim é que tem piada, não tem piada a gente ir correr sozinhos e ganharmos. Eu gosto das corridas assim, são mais sofridas são, mas até o último troço e ganho quem for o mais rápido. Muito obrigado. Obrigado. Amino, não o resultado pessoalmente desejado, mas pontos importantes para o campeonato. Sem dúvida, pontos importantes, mas não era aquilo que queríamos. Nós sempre percebíamos que não tínhamos as afinações que nós queríamos e fomos sempre correr atrás do prejuízo. Lutámos sempre um bocadinho com o nosso code e quando assim é, quando uma prova é muito disputada e ao segundo, paga-se caro. Portanto, nós conseguimos remediar a situação com o segundo lugar, queríamos o primeiro, mas ficou bem entregue porque realmente o Ricardo fez um bom trabalho e merece a vitória com todo o mérito. E os pormenores que faltaram neste rally, foram lições aprendidas para daqui para a frente? Sim, nós somos um bocadinho, seguimos um caminho errado nas afinações de Skoda no nosso teste desta semana. As condições climatéricas eram diferentes, nós não fomos rápidos a mudar o chip para esta nova mudança climatérica e, portanto, pagámos caro, sem dúvida. Okay. E daqui para a frente, uma luta renhida pelo título, certo? Vai ser, sabemos que sim, sabemos que ainda está tudo no início e, portanto, estamos na luta por campeonato. Okay. Muito obrigado, Armindo. Um final em grande.
É verdade, um final em grande, um rally disputado ao segundo até ao último metro. Isso deixa muito feliz, não só por ter terminado em terceiro, mas sim por perceber que estou ao nível dos melhores e que os próximos rallies eu penso que vão ser muito engraçados. Portanto, sim. O meu pensamento já só está no Rally Portugal. E acha que no Rally Portugal vai conseguir dar mais um passo como fez neste rally? Eu penso que na fase em que estou da carreira, cada rally, cada quilómetro que eu faço é um passo em frente na minha evolução como piloto. Portanto, sei que ainda tenho mais para dar, sei que ainda há aqui uma margem de progressão que eu vou explorá-la ao máximo. Feliz com o resultado conseguido aqui, certo? Sim, sem dúvida, feliz com o resultado e não só com o resultado, com a pequena distância que fiquei do primeiro e segundo lugar. Okay. Também quero parabenizá-los por isso. Muito obrigado. Uma boa evolução em relação ao ano passado. Feliz com a tua prestação? Sim, muito contente. Nós fizemos tempos bastante bons, troços no mesmo segundo dos nossos adversários. Estávamos completamente na luta pelo rally. Mas infelizmente agora na ligação para o último troço tivemos um problema mecânico, partiu-se a barra estabilizadora traseira e não foi possível nem lutar pela power stage, nem por uma posição melhor, a diferença para o nosso adversário era 7 segundos, tudo podia acontecer, mas infelizmente não foi possível, pelo menos conseguimos manter a posição. Portanto, o resultado penso que não reflete o andamento que tivemos, nós fomos bastante fortes também, lutámos com todas as nossas forças, uma evolução tremenda relativamente ao ano passado e, portanto, acho que fizemos um excelente trabalho. Consegue pôr por palavras a evolução que foi feita, o que é que mudou? Sim, o carro trabalhámos agora no defeso para melhorar, essencialmente houve uma grande evolução a nível de suspensão e isso traduziu-se tanto a melhor performance do carro como confiança para o piloto e, portanto, quando diz assim, os resultados são mais fáceis de obter. E agora daqui para a frente, o objetivo é sempre continuar a passar? O objetivo é evoluir, esperar também que com a vinda do carro novo, que é um carro será um carro de nova geração, à semelhança do que têm os nossos adversários, mas até lá vamos bater-nos com as máximas forças e o nosso objetivo é sermos campeões. Muito bem, muito obrigado. Obrigado. Mas, no final desta última ronda, a escolha foi acertada. Quanto mais tempo até chegares ao nível que pretendes? Quantos rallies, né, pensas? Isso é difícil de dizer, até porque depende dos testes que se fazem, depende dos quantos quilómetros se fazem teste, quantos rallies mais fazem. Aqui também a desvantagem face aos nossos adversários é muito grande do conhecimento. Os troços não são novos para eles, aliás são novos para mim, para eles não são. Portanto, isso o tempo dirá, mas acima de tudo sabemos que vamos chegar a um ponto que não dá mais porque o carro não o permite, não é? Claro. Portanto, acho que estamos de parabéns de qualquer forma, mas sabemos as nossas limitações e também os outros não são acabados, têm grandes carros, grandes estruturas por trás e estão com bom nível. Mas como geral, estás contente? Sim, acho que sim. Muito obrigado. Obrigado. Sr. Pedro. Um rally difícil, mas com muitas lições aprendidas? É um rally difícil, com algumas lições, mas não era aquilo que esperávamos. Já ano passado não nos correu nada bem este rally e voltamos a não conseguir ter o ritmo que queríamos. Agora vamos tentar preparar o melhor possível Portugal e vamos tentar ter uma velocidade que necessitamos de ter e que não estamos a conseguir ter. Uhum. Já tem, consegue perceber agora com este rally, há lições a aprender, consegue perceber o que é que pode ir buscar no próximo? Sim, eu consigo perceber aquilo que não consigo fazer. Agora como vamos fazer, não sei, temos que agora amanhã é descansar e segunda-feira pensar. Ok, muito obrigado. Pedro, uma prova em que foi mais para aprender do que para chegar ao resultado pretendido, certo? Bom, nem para isso, porque no dia de hoje fizemos só 20 km de troços. Tivemos o azar destas últimas duas classificativas não a realizarmos. A primeira porque o Javier Pardo, que é à nossa frente, teve um acidente e tivemos que parar para lhe emprestar o extintor que o carro estava a arder. E agora, na segunda passagem para esta classificativa, logo no início, outra vez, o Pedro Antunes deu um toque e estava a obstruir a estrada e nós tivemos que parar. E depois fizemos o resto do troço em ligação, foi pena. Para além da classificação que não foi boa,
Também não foi bom porque fizemos muito poucos quilómetros. Queríamos ter feito mais hoje à tarde. Tínhamos feito alterações no carro que eu acho que iam surtir efeito. Não conseguimos comprovar isso. Foi pena, ou seja, foi um rally mau em todos os aspectos. Mas pronto, agora é cá olhar para a frente e trabalhar para tentarmos melhorar e evoluir. Mas está otimista em relação às mudanças que foram feitas? Sim, ou... eu vinha-me a sentir bem com o carro, mas depois o cronómetro é que manda e esse não conseguimos ver, não é? Estava-me a sentir melhor com o carro. Agora, se realmente isso ia efetivar no tempo ou não, não sei. Foi pena, mas agora temos é que trabalhar e testar mais para chegarmos mais competitivos ao próximo rally. Ok, muito obrigado. Luís, balanço do rally e lições que foram aprendidas neste rally para depois levar para os Açores. Olha, este foi um rally estranho para nós. Nunca me tinha acontecido de, se não tem, portanto, duas classificativas de ontem e hoje mais quatro, né? Portanto, 4, 5, 7, só fizemos 4 troços. Os outros 3 apanhamos sempre algum concorrente em um acidente e foram anulados ou neutralizados, ou seja, não nos permitiu fazer ou rodar e fazer alguns tempos que era aquilo que nós queríamos e ganhar algum ritmo. Nós na qualifying entramos bem e nas duas primeiras passagens até fomos um bocadinho surpreendidos porque não estávamos à espera de conseguir entrar logo no ritmo dos mais rápidos. Só na qualifying nós vínhamos muito bem, vínhamos a melhorar o nosso tempo, só que fizemos um pior no fim e isso, pronto, reflete isso depois no tempo, mas o ritmo estava lá e a velocidade também. E durante o rally, nos troços que não tivemos peripécias, digamos assim, mostramos que temos velocidade e rapidez para andar com os mais rápidos. Agora, falta-nos conhecimento do terreno, falta-nos alguma experiência em correr fora de casa, como é óbvio, mas há sempre um lado positivo, não é o rally que tem o saldo mais positivo de tudo o que fiz, mas há sempre algo positivo a tirar e acho que foi o regresso, ganhar ritmo competitivo e um ritmo competitivo bastante elevado, que é que o Campeonato Nacional assim nos obriga, e acho que o balanço é positivo. Sim, e há planos para regressar mais vezes e esses planos passam também por aprender e depois levar para os Açores e ser bem sucedido lá. Sim, claro que sim. Nós temos previsto mais algumas participações, ainda não estão definidas quais, porque vai depender muito do Campeonato de Rallys dos Açores. Temos que tentar conciliar, porque só temos um carro. E as provas são muito próximas e nesse momento, ainda em plena pandemia, existem muitas alterações. Nós vamos avaliar, mas sim, vamos voltar e vamos estar presentes em mais provas esse ano. Ok, muito obrigado. Obrigado. Daniel, um dia atribulado, mas que deu certamente para tirar muitas lições para este novo carro. Sim, o dia foi porreiro, tínhamos tudo para andar mais para a frente e a nossa assistência fez aqui um trabalho fenomenal na evolução do carro, só que derivada às neutralizações, não deu para tirar muito partido delas, só demos ambos agora, depois da assistência, só fizemos agora à Bobureira. E não deu para tirar grande partido. Sabemos que o carro, sim senhora, está num bom caminho, mas gostávamos de ter andado mais. Então está contente com o resultado e com o andamento do carro? Sim, o carro tem uma performance dentro que me supera as expectativas, tem boa tração, tem boas suspensões, para derivar, se calhar, para entrar mais além nas R5, tem um bocadinho mais falta de motor, mas vamos ver se a M-Sport evolui um bocadinho a viatura. E os objetivos daqui para a frente? É continuar a rolar e a divertir-nos no 4 rodas motorizadas, que foi sempre uma coisa que eu ambicionei há muito tempo, e é continuar a trabalhar junto com quem sai fora e com o M-Sport, para ver se a gente consegue chegar mais além com o Rally 3. Muito obrigado.